Meu Deus, galera, parece que no vídeo de hoje o Homem-Aranha vai se desentender com a sua filha e no final das contas ela vai trollar o seu próprio pai, mijando em cima do seu carro. Que nojo, fica no vídeo até o final pra conferir essa nojeira. Parece que a vida do Homem-Aranha tá tranquila por aqui pela cidade. Ele tá esperando a sua filha chegar porque ela tava numa viagem lá em São Paulo, num evento de games com vários cosplays. Ai, agora o Homem-Aranha tá por aqui à toa na cidade. Ai, é, olha, os aviões voando por cima, coisa bonita. Filha, o que que você acabou de fazer nessa cidade? Você vai levar bronca, filha da mãe. Quase que pega no meu carro novo. Ai, caramba, ainda bem que meu carro tá intacto. Vagabundo! Só por causa disso também! Sai! Sai do meu carro! Sai, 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 sai! Sai do meu carro, criança! Ai, papai! Eu só queria dirigir o seu Rolls Royce! Ai, socorro, papai! Quer me bater? Quer me bater? Aí, tira as mãos da minha filha! Só eu posso bater nela! Sai! Acaba com ele! Acaba com ele! Vagabundo! Garota, você tá muito mal criada. Você tá de castigo por um mês e eu não vou te dar carro nenhum. Quer saber? Na verdade, eu vou sim. Vem cá. Obrigado, papai. Ainda bem que eu sou a garotinha mimada, né? É? Aqui, ó. Tem um carro aqui, ó. Tem meu carro. Aqui, ai, ó. Pai, não. Pega isso aí. Isso aí é teu carro. Eu quero ver duas rodas aí pra você dirigir, ó. Esse cuspe? Não, esse lixo. Sua cega infeliz. Você tá me irritando! Ah, ainda bem que você não sai correndo de mim, senão eu vou te perseguir, garota! Olha só, eu vou voltar aqui pro meu carro e eu não quero que você chegue perto dele, entendeu? Papai, o que acontece se eu fazer isso com o seu carro, quer ver? O quê? Hã? Olha o que tem ali atrás, papai! Filha, filha, o que é isso? É um explosivo! A qualquer momento eu posso cruzar meus braços não, minhas mãos agora, tá? Não, filha, olha só, por favor, filha, não explode o carro do papai, filha. Mão pra cima, não vou explodir, papai. Não explode, não explode. Agora... não, filha. Ai, caraca, você explodiu o meu carro. Mas que filha da puta. Mesmo que eu não vou te encontrar, garotinha. Volta aqui, me dá um caminhão, bombeiro. Eu vou te pegar. Volta aqui agora. Volta aqui. Porcaria. Volta aqui, garota. Galera, olha só que loucura. Já vai deixando o seu joinha no canal Brick Games, porque parece que a filha do Homem-Aranha está prestes a fazer uma super trollagem com ele. Quero dizer, ela já explodiu o carro dele, agora ele vai ter que se vingar dela. E vamos ver o que no final ela vai fazer, né? Porque eu acho que ela vai fazer várias besteirinhas. Uhul! Devolve esse carro! Esse carro agora é meu e eu vou voar! Não. Filha, cuidado! Droga, eu fiquei travado. Porcaria, essa garota é muito esperta. Quer saber, eu vou ficar esperando ela numa armadilha lá no portão da minha casa. Eu botei um carro em cima do portão e assim que aquela praga chegar aqui, ela vai abrir o portão e o carro vai cair em cima dela. Eu vou ficar aqui só na espreita esperando aquela filha da mãe chegar. E daí sim, depois de eu me vingar dela, eu vou poder finalmente comprar o meu novo carro. Aqui, ali, ela tá ali, ela tá ali. Alguém abre o portão! Abre o portão, abre o portão. Ela vai ter que sair do carro. Peraí, o que é isso que tem aqui? Aí, bebezinha, toma essa! Bem feito, trouxa! E agora a vingança final aqui, ó. Vou dar uma vingança final pra você. Fica com esse presentinho do papai. Não, tchau, papai, filha! É, galera!
Conseguimos! O Homem-Aranha se vingou da sua filha. Agora ele vai comprar um carro novo. Galera, o Homem-Aranha acabou de sair do banco que ele sacou todo o dinheiro que ele tinha na sua poupança. Exatamente, tá tudo dentro dessa maleta e ele está prestes a gastar tudo com um carro novo. Ah, ele é muito burro, galera. Tem que ser muito burro pra pegar todo o seu dinheiro e dar num carro. Não, Pato! Em nome de Pátria, em nome de Filho, eu estou agradecendo pela minha loja de carro, Homem-Aranha! Que bom, Pato Marcelo Rossi! Olha só, eu trouxe uma maleta cheia de grana e eu tenho aqui 200 mil pra comprar um carrão! Aliás, que eu não vou trilhar essa camisa de branco dele! Ele vai pagar pelo que ele fez! Bom, pra dar uma inovada, eu vou querer um carro off-road. Vou querer esse Ford Bronco. Toma aqui. Ford Bronco é muito boa. Deixa eu pegar a maleta. Pega aí a maleta. Perfeito, Pato. Agora esse Ford Bronco é meu. Olha só, só tem uma recomendação. Cuidado com esse carro, hein. Só tem dois na cidade. Ah, sério? Nossa, esse carro é muito incrível. Tá bom, valeu, Pato. A minha filha não vai nem encostar nele. Valeu, seu Pato. Yes, eu consegui. Caramba, esse carro é super legal. E agora eu vou fazer várias trilhas dentro de um off-road junto com ela. Essa caminhonete super incrível. Bom, agora eu vou lá pro Mount Chiliad abastecer com diesel e logo subir uma trilha. É, galera, vocês viram ali atrás? Parece que a bebê Gwen está prestes a fazer uma super vingança de novo no novo carro do Aranha. Ai, ai, da hora. Aqui, subindo essa trilha. Montanha do Monte Chile. Tá, deixa eu estacionar aqui pra calibrar os pneus, né? Porque é sempre bom calibrar os pneus aqui. Deixa eu ver. Ótimo. Hã? Parece que eu ouvi alguma coisa. Não deve ser nada, não. Ah, agora eu vou só dar um mijão aqui no mato. Porque eu tô com maior vontade de mijar aqui nessa história de madeira aqui. É mijando, papai. Olha onde ele tá. Quer saber? Eu vou pegar e subir nessa caminhonete que ele ama tanto. Quer abastecer? Você vai abastecer com o quê? Com mijo, papai. Caraca, galera, olha só o que a bebê Gwen tá fazendo. Ela tá tentando subir em cima da caminhonete do Aranha e não está conseguindo nem a pau. Olha isso, será que ela... ela vai soltar uma teia? Ó, o que que é? Ó. Quase que some. Legal, legal, vamos ver. Hã? Agora é a hora de mijar de pé. Não. Galera, a menina mijou... que isso? Galera, não, eu acho que ela vai sentar ali, vamos ver. Que nojo, ela tá mijando em cima do carro do Aranha. Que trollagem nojenta. Ah, tranquilo, agora eu já tô mais de boa. Ah, não, filha. Que nojento, você tá me saindo em cima do meu carro. Ah, maldito mijo. Ah, galera, olha isso, ele vai cair no chão. Nossa senhora. E o carro foi pro Meleléu. Enfim, o Homem-Aranha só se ferra. Valeu, gente!